Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam bem-vindos ao primeiro diário de gravidez. Finalmente saiu o primeiro vídeo, gente. Demorei um pouco, né? Pouco não, demorei muito. Mas eu cheguei à conclusão de que se eu tiver que esperar silêncio total para poder gravar vídeo aqui pro canal, eu não vou gravar mais. Então, eu peço a colaboração, a compreensão de vocês. Colaboração não, compreensão de vocês. Entre um vídeo e outro, com certeza vocês vão ouvir aí barulhos externos, tá? Vai ter barulho de trânsito, barulho de cachorro, barulho de helicóptero, de avião, tá, gente? Então, eu sempre tento gravar vídeos, com uma qualidade boa, né, dentro das minhas condições, dentro do que eu tenho em mãos, né, para poder gravar, mas nem sempre a gente consegue, né, fazer tudo bonitinho como a gente quer. Então eu conto aí com a compreensão de vocês, por favor, tá bom? E chega de enrolação, então, e vamos ao que interessa. Bom, vou iniciar então o primeiro diário de gravidez, contando para vocês como eu descobri minha gravidez, tá? E quais os testes de farmácia que eu utilizei para essa descoberta. Tá bom, gente? Bom, na verdade, quem descobriu minha gravidez não fui eu. Foi o meu marido. Isso mesmo. Como assim, Sheila, seu marido? Sim, gente, ele desconfiou primeiro do que eu, vocês acreditam? Foi no dia 2 de junho, nós estávamos indo no mercado, era um sábado de manhã. Nós fomos ao mercado para fazer compras da semana, né, que a gente costuma fazer. E aí a gente estava conversando no carro sobre o meu atraso menstrual, que já faziam 5 dias que eu estava com a minha menstruação atrasada. E aí ele falou: vamos comprar um teste? Falei: não, vamos esperar até segunda-feira. Mesmo porque 2 meses anteriores, já havia atrasado a minha menstruação, né? Minha menstruação, assim, meu ciclo não estava totalmente certinho, né? Depois que eu parei de tomar a pílula anticoncepcional, o meu ciclo deu assim uma desregulada. E já havia acontecido de eu ter ficado 4 dias com a menstruação atrasada, cheguei a fazer o teste de farmácia e deu negativo. E pra gente que é tentante, né, sabe que, nossa, quando a gente faz um teste, tem quase certeza que tá grávida e dá negativo, é muito frustrante, né? Mas eu falei: não, vamos esperar até segunda-feira, mesmo porque também quando eu descobrisse que eu estava grávida, os meus planos era de fazer uma surpresa pra ele, né, pra minha família, pros meus sogros, pra minha mãe, né, pra família em geral. Mas nem tudo é como a gente quer, né? Como a gente planeja. Então, ele insistiu muito para comprar o teste. Eu não queria que ele comprasse, porque eu queria descobrir sozinha, né? Se eu realmente estivesse grávida. Tá, fomos e compramos o teste. Chegamos em casa, né? Depois que a gente fez as compras no mercado, passamos na farmácia, chegamos em casa, compramos o primeiro teste, que é esse aqui, dessa marca aqui. E esse aqui a gente pode fazer qualquer horário do dia, tá? Não precisa ser a primeira urina da manhã. Aqui está o meu positivo, não sei se vocês vão conseguir ver. Dois tracinhos aqui. Já tá um pouquinho fraquinho, né? Que já faz um tempo que eu fiz. E deu positivo. Gente, foi muito rápido. Eu coloquei a tirinha, né, no potinho lá com a urina. E foi questão assim de segundos. Não deu nem um minuto. Foi muito rápido. Falei: meu Deus, será? Aí a gente já se abraçou, já foi aquela emoção. Nossa, não foi do jeito que eu planejei, né? Não foi. Não consegui fazer a surpresa que eu imaginava, que eu tinha em mente, que eu queria ter feito, mas não deixou de ser muito emocionante.
Foi assim, nossa, a gente não tem explicação. Foi muita emoção mesmo descobrir junto com ele, sabe? E aí os dois já começou a tremer, ele falou: "Calma, vamos comprar outro, vamos confirmar, vamos fazer mais um teste". Tá. Aí já tava quase na hora do almoço, né? E para pessoa que fazer almoço e conseguir comer, né? Aí fiz almoço, nós almoçamos e fomos na farmácia novamente. Aí compramos esse teste aqui. Esse também pode ser feito a qualquer horário do dia, tá? E aqui, mais um positivo, que também saiu o resultado muito rápido. E compramos um terceiro teste, da mesma marca do primeiro, só que esse aqui é como se fosse uma caneta. E aqui mais um positivo, como vocês podem ver. Também saiu muito rápido. Esse aqui só pode ser feito com a primeira urina da manhã. Aí, para ter certeza mesmo, né, a gente preferiu deixar para fazer no domingo de manhã com a primeira urina. Tudo bem. Segundo teste confirmado, para a gente já não tinha dúvida nenhuma, né? Aí vai correr atrás de laboratório que faça exame de sangue, que faça o beta-HCG no domingo. Encontramos um laboratório, inclusive aqui perto de casa mesmo. Tá. Aí no domingo de manhã, quem disse que eu consegui dormir direito, gente? Domingo, 3 horas da manhã, eu acordei com uma vontade doida de fazer xixi. Fui no banheiro e já fiz o teste. Falei, não, tem que fazer agora. Fiz esse aqui, o terceiro da caneta, que é com a primeira urina da manhã, e deu positivo de novo, muito rápido. O resultado saiu muito rápido, assim como o primeiro, como o segundo. Não deu assim nenhum minuto, foi muito rápido, gente. Eu fiquei impressionada com quão rápido assim que saiu o resultado, sabe? Geralmente nos testes falam pra gente esperar de 3 a 5 minutos, acho que tem teste que até 10 minutos, se não me engano. E foi muito rápido, foi questão de, acho que foi no máximo 1 minuto, se chegou a 1 minuto. Então assim, eu não sei se eu tô falando certo, mas acho que a quantidade de beta-HCG no meu sangue já estava alta, né? Então já fazia um tempinho ali que eu estava grávida e não sabia. Aí depois eu entendi o porquê que meu marido insistiu tanto em fazer teste naquele final de semana. Porque uma semana antes, nós passamos um domingo fora. Assim que a gente chegou em casa, do jeito que eu cheguei, eu deitei na cama e fiquei. Eu não sentia vontade de fazer nada, eu tava muito cansada, muito exausta, sendo que a gente só saiu para almoçar fora na casa dos meus sogros. Assim, não fiz nada com que me deixasse cansada, sabe? E eu cheguei assim muito desanimada. Nossa Senhora, eu até comentei com ele, falei: "Meu Deus do céu, será que vai me dar virose?" Eu, né? E ele: "Ai, tomara que não, né?" E assim, sabe? Mas eu fiquei tão. A gente que é tentante, no início, nos primeiros meses, a gente fica muito: "Ai, será que esse mês deu certo? Será que esse mês a gente conseguiu?" E aí depois de um tempo eu desencanei, sabe? Eu desencanei, deixei nas mãos de Deus, eu falei: "Na hora que tiver que acontecer, vai acontecer." E para vocês verem como eu tava assim tão, sabe, deixei assim, tava tão tranquila que nem passou pela minha cabeça, que eu nem lembrei desse fato que tinha ocorrido há uma semana atrás. E ele se lembrou, mas ele não me falou nada. Ele ficou quietinho, por isso que ele insistiu para eu fazer o teste. E aí no domingo a gente levantou bem cedinho, então, e fomos pro laboratório fazer o exame de sangue. E de lá a gente já foi para casa dos meus sogros, e a gente já contou a novidade para eles, e também foi muito emocionante. Aí da casa dos meus sogros, fomos para casa da minha mãe, também contamos lá para ela, também ficou muito feliz, foi, nossa, foi uma alegria só, gente. E foi isso, então, foi dessa forma que eu e meu marido, né? Quer dizer, o meu marido descobriu que eu estava grávida. E é isso, então, vou finalizando o vídeo por aqui. No próximo vídeo, eu acho que eu já vou contar para vocês quais foram os sintomas, né, do primeiro trimestre.
Hoje eu estou com 17 semanas, 4 meses já de gestação, então assim, demorei bastante para iniciar esse diário, mas vou tentando aí, correr contra o tempo. Vou tentar liberar pelo menos uns 3 vídeos por semana para vocês, tá? Para a gente conseguir acompanhar aí certinho esse diário, para eu conseguir compartilhar tudo com vocês no tempo certo, tá bom? Então é isso, gente. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva para acompanhar os próximos vídeos, os próximos diários. Sem contar nas receitinhas também que eu sempre posto aqui no canal, tá bom? Então é isso. Se gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu like aí, que isso ajuda muito no desenvolvimento e no crescimento do canal. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.